volta aqui, pessoal. Aqui terminamos de puxar as caçoeiras. São 7h10 da manhã. Quem nos fala aqui, pessoal, é o irmão grande, dono do canal Pescador de Praia Nova e Ação. E este daí é o Carlos. Mas aqui mais uma vez aqui na nossa atividade do dia a dia. Aí pessoal, o tamanho deste bag. Eita pessoal, o tamanho do bag, ó. Esse bag é o bag brutinho, pessoal, bag costeiro. O bag aqui tá gordo, viu? Diga aí na região de vocês aí, pessoal, como é o nome que vocês chamam esse bag aqui. Pra nós aqui a gente chama ele como bag urutinga e costeiro. Um alô aí pro João JBS. Alô também aí pro irmão Edneudo Júnior. Também o Pesca com a gente TV. Francisco Pinheiro. Francisco Assis também aí em Rabeta. Em Barreta, no Rio Grande do Norte. O João JBS em Itapipoca. Um alô aí também para Claudiana Soares. Também um alô aí para os arretados de Barroquinha. Valeu aí, meus irmãos. Pegamos um bonitão hoje, pessoal. Levanta o bonitão aí, cara. Hoje só foi um, pessoal, bonito. É marca. Amar, Carlão. Quero mandar um alô aí também pra Novinha, aí na Barroquinha dos Fiéis, a Feliz, em Fortaleza, também o Joel em Fortaleza. Um alô também pro Ozanã e a sua esposa Graciele e as filhas da esposa do Ozanã, da Graciele também, aí no Eusébio. Alôzão aí também pro Oceano e Araras. Vale real, pessoal. Vale real o peixe, pessoal. Vale real. Nós estávamos, pessoal, mais ou menos uns 8 quilômetros da costa. Nós estávamos aqui, pessoal, em frente à praia do Xavier. Ó. Ali o Parque Eólico. Quero mandar aqui o meu alô também para o irmão Sérgio Lima, aí na Praia da Redonda, que tem um canal Guerreiro da Pesca em Ação. Já também meu alô aí para o irmão Iracildo, em Fortaleza. O irmão José Nilton Lima. Irmão Milton Lima. Alô aí para vocês aí, meus irmãos aí. Do grupo do WhatsApp Amigo do Pesca Abençoada. Volta aqui, pessoal, quero mandar aqui um alô aqui para aqueles que estão assistindo o canal, que comentaram.
Alô aí pro Dedé Viana. Alô também pro André Luiz, na Praia do Japão, em Aquiraz. Alô também pro Gessiano Pereira. O Edivaldo Júnior. O Carlos Leandro, em Croatá. O Léo Pescador da Costa, na Praia do Parajuru. O Kelso Carneiro, em Marabá, no Pará. O Joilson Araújo. Aqui de volta, pessoal. Alô aí pro casal apaixonado por natureza. O Jonas Araújo. O Diego Aguiar. O Antônio Francisco, em Jericoacoara. Aproveitando de novo, mandar aí um alô aí pra quem, Carlão? Nael. Carlão aí, ó. Carlão, ó, como tá no raio aí, ó. Pro Nael, aí em Jericoacoara. O Canhota Pesca, em Caramuru, Bahia. Pescador de Iparana em ação. Alô aí pra vocês aí, pescador de Iparana em ação. Pesca Maravilhosa em ação também. E o Pescador do Ceará. Alô aí também pro Pedro Vitor. Alô aí também pro Nilton César, aí na Praia do Xavier. Um alô aí pro Cleilson, aí das Curimãs. O irmão. Todos os irmãos aí das Curimãs aí. Irmão Ivonaldo em Bitupitá. Pois é, pessoal, tô aqui de volta aqui. Mostrar pra vocês o resultado de hoje. Aí, pessoal, o resultado de hoje, ó. Viu, pessoal? O resultado da pescaria de hoje foi esse. Escavala, areacó, garajuba, bague, pescada branca, picuda. A de Giovanni ali foi que pegou mais bicuda. Valeu aí, pessoal.